me dizer, né, relatar um pouco mais sobre essa semana da capacitação? O que é que é esse evento? Eu vou fazer um resumo para você, tá bom? Momentinho aqui que eu já vou, a gente já vai falando, tá bom? Mas a ideia é a seguinte: a Semana da Capacitação é um evento criado não só para alunos, mas também para pessoas, né, que são de fora. Lucas, qual que é o objetivo? Qual que é o objetivo? O que que vocês estavam pretendendo quando criaram a Semana da Capacitação? A nossa ideia foi levar conhecimento atualizado, tá bom? Conhecimento atualizado, de forma a você, e sendo aluno ou não, a você ter e aplicar esse conhecimento na sua vida. Tanto é que vocês podem ver, não sei se vocês participaram, né? A gente vai fazer um resuminho do que a gente viu desde segunda-feira, mas vocês vão perceber que a gente viu assuntos relacionados, por exemplo, a primeiros socorros, a entrevista de emprego. Hoje a gente conversa sobre o mercado de trabalho. Amanhã a gente fala sobre comportamento versus sucesso. Ou seja, gente, conhecimento diverso de várias áreas, mas que com certeza podem e devem ser utilizados por você, aí aplicados por você na sua vida. Beleza? Bom, antes, deixa eu só dar alguns recados e já faço a introdução para vocês. Vamos lá. Lucas, quem é? O que é que eu preciso fazer para participar da Semana da Capacitação do SEBRAC? Nós, pessoal, se você ainda não está inscrito, tá bom? Faça a sua inscrição. Lucas, você aqui do Instagram, né? Lucas, como é que eu faço essa inscrição? Para quem que eu mando mensagem? O que que eu tenho que fazer? Deixa, eu vou mandar para vocês aqui no chat um link, tá? Para vocês. Para o pessoal do Insta, vou mandar um link aqui para vocês conseguirem fazer a inscrição, tá bom? Somente pessoas que não são alunos, beleza? Então, se você é um aluno, não precisa fazer a sua inscrição. Se você é um convidado, se você é uma pessoa de fora, é só clicar nesse link aí e aí você consegue fazer a sua inscrição, beleza? Ok, gente? Show de bola? Então, convidados ou pessoas que não são alunos do SEBRAC, é só clicar nesse link que eu coloquei aqui no bate-papo, aqui, né, no chat do Instagram, faça sua inscrição e participe com a gente pelo Meet. Beleza? Se você é um aluno, é só continuar nos acompanhando. Beleza, gente? Tranquilo? Show de bola. Recado agora para quem é aluno. Vocês escrevam, por favor, o nome de vocês aqui no chat do Meet, tá bom? O nome completo. E a unidade que vocês estudam. Lucas, por que que isso é importante? Por que é que eu preciso fazer a minha inscrição? Por que é que eu preciso colocar o meu nome completo no chat? Porque assim você garante o direito ao certificado. Beleza? Então, por isso que é importante que vocês façam aí a inscrição de vocês, que vocês coloquem o nome completo de vocês e tudo mais. Tranquilo? Alô, Lucas. E aí, tudo certo, cara? Beleza? Boa tarde, tudo? E você? Tudo Me ouve bem? bom? O senhor Lucas me ouve bem? Ouço bem. Beleza pura. Você, porventura, você pediu você conseguiu entrar no Meet? Conseguiu? Show de bola. Beleza pura. Tranquilo. Isso. Que aí daqui a pouco pode também já você já conseguir entrar, a gente já começa também já conversar aqui pelo Meet. Ótimo. Aô, olha ele aí. Agora sim, que beleza. Muito bom, show de bola. Gente, esse é o nosso convidado, daqui a pouco vocês vão saber mais sobre ele. Lucas, é um prazer ter você aqui com a gente, tá? Vou só fazer uma Valeu, introdução todo mundo. rápida, a gente já começa. Então, na segunda, a gente conversou sobre entrevista de emprego com o professor Renato. Ontem, a gente conversou sobre primeiros socorros com o professor Bruno de Franca. E hoje, nós vamos abordar a temática mercado de trabalho,
com o Lucas. Daqui a pouco você vai saber mais sobre ele. E amanhã a gente fala sobre comportamento versus sucesso. Beleza, gente? Ok? Bom, vamos lá. Lucas, você consegue me ouvir e me ver bem? Sim, escuto. Perfeito. Show de bola. Combinado, então. Como de costume, pessoal, vocês já sabem, né? A gente tem um convidado e a gente quer saber quem é esse convidado. Então, Lucas, por gentileza, se você puder nos contar um pouco mais sobre a sua formação, sobre a sua área de atuação, para o pessoal te conhecer um pouco mais. Seja muito bem-vindo, obrigado por ter aceito o nosso convite, é um prazer ter você aqui com a gente. Muito obrigado. Boa tarde, Lucas, boa tarde a todos que estão presentes. Eu que agradeço o convite, uma satisfação, um prazer enorme estar aqui novamente. Confesso que estou um pouquinho enferrujado, já faz, acho que mais de um ano que eu não faço palestra, nem bate-papo, nem aulas, né? Porém, vamos lá. Bom, eu, quem já me conhece, já vi que aqui na sala tem alguns ex-alunos meus que já me conhecem. Quem já me conhece sabe, eu não gosto muito de ficar exaltando currículo, tá? Viu, Lucas? Não é do meu feitio ficar exaltando o currículo, que eu fiz isso, fiz aquilo. Por quê? No meu ponto de vista, quando a gente quer ser exaltando muito, a gente fica muito distante, né? Então, mas, por outro lado, a gente não pode também deixar de falar alguma coisa, porque, pô, quem que é esse cara que tá falando aí? Não sei, né? Não, vamos lá. Meu nome é Lucas Sassiloto, eu sou advogado aqui em Ribeirão Preto, de formação, tá? E professor, educador por paixão, tá? Minha profissão, então, qual é? Sou advogado. Tá? Desde 2007 me formei, passei no AB e hoje tenho meu escritório e atuo em diversas áreas do direito. Junto com a minha formatura, quando eu me formei, eu logo comecei a dar aula também, né, na área de administração, de técnico de administração, numa outra escola, essa escola encerrou as atividades, e eu fui convidado a dar aula no SEBRAC. Foi quando eu assumi as aulas de desenvolvimento pessoal do curso de assistente administrativo. Né? E foi nesse momento que eu me apaixonei por desenvolver pessoas. Tá? Tenho pós-graduação, atualmente faço mestrado fora do país, mas, como eu disse, não gosto de ficar me adentrando muito nessa questão, até porque minha intenção não é ficar distante, nós temos que ser próximos, nós somos aqui num bate-papo. Odeio chamar de palestra, palestra é a coisa mais chata que existe. Ah, vamos para palestra, Deus me livre, dá sono, é cansativo, né? Então, não é palestra, é bate-papo. Então, parabéns pelo projeto, Lucas, dessa forma mais interativa. Perfeito, é isso aí, a ideia é um papo, né, Lucas, para que todo mundo entenda um pouco mais sobre o mercado de trabalho, que é um tema tão atual que precisa com certeza ser falado, principalmente nesse momento que a gente vive, né, pandemia e tudo mais. Show de bola, prazer conhecer você e vamos lá. Claro. Antes, eu só preciso fazer uma observação. Quem é convidado e que nos assiste aqui pelo Meet, por gentileza, preencha o Google Forms que eu coloquei aqui no chat, tá bom? Então, quem é convidado, só quem é convidado, quem ainda não preencheu, preencha o Forms que eu coloquei aqui no chat, por gentileza. Tranquilo? Lucas, você nos disse um pouco sobre a sua formação, sobre a sua área de atuação e a sua relação com o SEBRAC, você já falou um pouco, certo? Certo? E aí uma dúvida que a gente tem. Já que o tema é mercado de trabalho, o que é mercado de trabalho? A gente consegue definir isso? Você consegue nos ajudar nesse ponto? Consigo. E serei ultra didático aqui. A forma que eu sempre expliquei aos meus alunos, inúmeros alunos, que eu fiquei muitos anos no SEBRAC, né? E infelizmente, por questões profissionais, eu tive que deixar as aulas com dor no coração, né, que foi para mim um grande prazer, eu tenho orgulho de ter sido professor do SEBRAC e ter ajudado na formação de muitos, muitos alunos lá. Acredito que mais de 2 mil alunos passaram por mim. Vou definir mercado de trabalho de uma maneira bem didática, bem tranquila. Quando precisamos de algum item para nossa dispensa, nós vamos ao supermercado, correto? Entramos dentro de um supermercado qualquer, e lá, olhando as gôndolas, as prateleiras, nós escolhemos. Exemplo, acabou o sabão em pó.
Vamos ao mercado comprar sabão em pó. Chegamos lá, tem várias marcas de sabão em pó na prateleira. Nós escolhemos a que nos mais agrada, seja o melhor preço, melhor qualidade, enfim, tem inúmeras. Mas por algum motivo nós escolhemos uma daquelas marcas. O mercado de trabalho é mais ou menos isso. Porém, o produto somos nós que estamos na prateleira, nas gôndolas. E quem nos escolhe são as empresas. As empresas vão até o mercado de trabalho nos escolher. E quem serão escolhidos? Os melhores, naturalmente, tá? Eles jamais, que estão melhor, desculpa, que estão melhores capacitados, qualificados, com melhores condições de atender às necessidades daquela empresa. Isso é fato. Sempre foi assim, sempre vai ser, tá? E um detalhe, mercado de trabalho, gente. Todos sabemos que sempre foi assim, sempre será. A oferta de vagas é muito menor do que a demanda de pessoas querendo trabalhar. Nunca vai. Ah, tem mais vagas do que pessoas. Não, não, isso não acontece. Então, quem vai se enquadrar? Quem vai estar empregado? Os melhores. Simples assim. Os melhores têm melhores condições. Então, espero ter te sido claro aqui. É uma forma que bem didática que eu criei para explicar mercado de trabalho para as pessoas. Isso é o mercado de trabalho. Você é o produto, tá? A ser escolhido. E o mercado de trabalho, gente. Ele é rigoroso, tá? Ele não é bonzinho, ele é muito difícil, ele é triste. Porque muitas vezes, ah, eu estou desempregado há não sei quantos anos. Alguma coisa está errada com você. Vamos descobrir, vamos se autoconhecer, praticar o autoconhecimento. Às vezes está faltando uma ou muitas coisas para você se encaixar no mercado de trabalho, ou senão você está estagnado, você quer subir e não consegue. Por quê? Aí, vamos fazer um estudo. Para saber o que está acontecendo, porque o mercado de trabalho ele é implacável. Espero ter respondido, Lucas. Opa, claro, com certeza. Respondeu sim. É isso. Só uma, se você puder, por gentileza, só fechar o microfone, o seu, quando eu falar, porque o pessoal falou do microfone, vamos ver se vai. Vamos ver. Isso. Perfeito. E aqui do Meet também, por gentileza. Vamos ver se vai. Isso, perfeito. Ótimo, obrigado, cara. Exatamente. Respondeu sim, com certeza você respondeu. E é isso, né? E é curioso, Lucas. Eu fico pensando também, eu já ouvi algumas pessoas falando sobre isso. Nossa, há tanto tempo eu não tenho uma vaga, nossa, eu não consigo. E aí, com certeza, tem algo errado mesmo. Por isso que a gente consegue ver a importância dessa nossa conversa, né? Desse nosso papo. Abordar esse assunto é fundamental, por isso que a gente também abriu para pessoas de fora, não só, né, para alunos, mas também para convidados, porque a ideia é que você, convidado, e você, aluna, e alunos, né, entendam a importância e coloquem em prática tudo que a gente vai conversar. Mas assim, Lucas, você já definiu o que é mercado de trabalho, inclusive de uma forma bem simples, né, bem didática, show, é isso aí. Eu tenho uma pergunta para você. Eu vou dar um recado e eu faço a pergunta, tá? Então, turma do Meet, não se esqueçam de colocar o nome completo aqui de vocês e a unidade que vocês estudam. Galera do Instagram, respondam aqui o formulário que eu coloquei no chat para vocês, se você for um convidado, tá bom? Então, somente convidados respondam o link que eu colocar. Claro, se você ainda não tiver preenchido. Show de bola? Lucas, pergunta. Esse mercado de trabalho que você definiu, como é que ele ficou com a pandemia? A gente está em plena pandemia, isso mudou, não mudou? Como é que anda essa história? Bom, vamos lá. O que já era difícil, né? Todos aqui, isso não é segredo para ninguém, como eu já disse, que já era difícil, piorou. E muito, tá? Ficou muito mais difícil. O que que aconteceu com a pandemia, gente? Demissões e mais demissões e demissões, empresas fechando, reduziu muito o número de vagas. Isso é fato. Não tem discussão. Reduziu muito o número de vagas. E aí, repito, agora mais do que nunca, quem vai se enquadrar para essas poucas vagas que sobraram, essas vagas que estão surgindo, quem vai se enquadrar? Os melhores, mais capacitados, melhor condição. Simples assim, não tem segredo, gente. A matemática é simples. Não adianta, tá?
tá? Ah, mas eu sou meia boca. Não, não tenho meia, não tem lugar para meia boca mais. Não tem lugar para o despreparado, não tem lugar para a pessoa que não tem capacitação, não tem lugar para o desqualificado, para o desatualizado, tudo que é errado, não tem lugar, tá? Esquece, não adianta ficar chorando as mágoas, ah, ficar chorando, eu não tenho dinheiro, não tenho, porque não consigo emprego. Por que, que você não tem, consegue emprego? Pô, por que, que você não consegue emprego? Alguma coisa está errada. Você está preparado, você está qualificado? Ah, não tô, eu tô parado não sei quantos anos. Não, ninguém vai bater na... Empresa nenhuma vai bater na sua porta aí como um milagre. Falar, vem trabalhar para mim, porque eu te acho bonito. Isso não vai acontecer. Simples assim. Então, com a pandemia, o trem tá feio. Ainda estamos em pandemia. Gente, a situação tá terrível pro mercado de trabalho. Para tudo, né? Pandemia é terrível para tudo, né? Enfim. Mas, meu, se você não tiver condições, qualificação, condição para mercado de trabalho, você vai ficar fora. Simples assim. E não tem segredo. Não adianta chorar. Tá? Eu participo e administro, inclusive, alguns grupos de vagas de emprego aqui em Ribeirão Preto. Esses grupos de WhatsApp que se compartilham vagas. É um trabalho social que eu faço desde há muitos anos. E lá eu fico muito triste, né? Não sei se aqui tem alguém que participa desses grupos, que lá, inclusive, eu fiz o convite desse bate-papo. Eu fico muito triste. Lá tem cada grupo, são seis, cada grupo tem 250. 1.250 pessoas desempregadas procurando emprego, tá? Só nos meus grupos. Aí eu faço um convite para uma palestra dessa, pergunto, quantas pessoas participam? Pouquíssimas. Por quê? Ah, mas aí não arruma emprego. Mas por que não arruma emprego? Pô, você não consegue assistir uma palestra que a gente vai te dar uma dica para você. Pô, tá de brincadeira, aí fica difícil. Fica muito difícil. Ninguém faz milagre, tá? Deus ajuda, desde que você se ajuda. Não adianta, né? Ah, vou pedir a Deus. Com certeza, acredito muito em Deus. Vamos pedir a Deus para que te ajude, que me ajude, ajude a todos. Mas se você não se ajudar, não tem jeito. Simples assim, tá? E vou além. Parabéns a todos que estão aqui. Estou vendo que no Meet aqui já tem, acho que 40 e poucas pessoas. No Instagram tem mais umas pessoas, umas 10 pessoas. Parabéns a vocês que estão aqui nesse momento assistindo essa live, esse bate-papo. Sabe por quê? Eu faço uma pergunta e já mostro que você é diferenciado. Sabe por quê? Quantas pessoas agora... Quantas pessoas que moram aí no seu quarteirão, no seu bloco, no seu condomínio e tal, estão agora paradas assistindo uma palestra sobre mercado de trabalho? Quantas? Se tiver, se no seu quarteirão moram 100 pessoas, quantas agora estão preocupadas em arrumar um emprego, assistindo uma palestra? Não. Estão o quê? Estão no Facebook vendo a vida dos outros, publicando fotinha, ou se não, assistindo novela, ou assistindo sei lá o quê, série. Pô, ajuda nós, né? Vamos lá. Ajuda aí, né, Lucas? Aí não, ué. Aí não, é brincadeira, né, cara? E você sabe, Lucas, algumas pessoas ainda atribuem como se você tivesse sorte, né? Então você consegue um emprego? É porque você leva jeito, ou porque você é um cara sortudo, a vida sorri pra você. Mas na verdade não, né, gente? É um reflexo, pelo que o Lucas colocou aqui, no xará, é um reflexo do que você faz. É simples, não vai acontecer milagre, como ele disse, nenhuma empresa vai bater na sua porta. Por isso que você tem que fazer a sua parte. Então, de fato, parabéns para todos que nos assistem aqui do Meet e para a turma também do Instagram. De fato, vocês são diferenciados. E assim, Lucas, por que a gente precisa saber sobre o mercado de trabalho? Então, nós já sabemos o que é o mercado, como ele se apresenta na pandemia e agora, por que saber? Que diferença isso faz na minha vida? Simples. Para não fazer... Gente, minha linguagem é muito simples. Porque eu sou assim. Então, eu estou tentando me segurar. De vez em quando vai sair alguns palavrões. Eu juro que é de coração. Isso aqui é descendência de italiano. A gente fala palavrão, mas é de coração, tá, gente? É para não fazer cagada. Se você não entender de mercado de trabalho, você vai fazer cagada. Simples assim. Tá? Gente, para tudo na vida existe uma técnica, não existe? Você andar de bicicleta, aprender a andar de bicicleta, tem uma técnica. Vai dirigir, você vai ter uma técnica para aprender a dirigir seu carro, para pilotar, sei lá, andar de moto, sei lá o quê. Até para casar, você faz curso hoje para casar, entendeu? Gente, para tudo na vida você não tem uma técnica. Para arrumar emprego também, é simples assim. E as pessoas não entendem dessa maneira. As pessoas, elas ficam assim, passa o final de semana inteiro sem dinheiro, ferrados, para não falar outro termo, chorando, vendo todo mundo lá se divertir no Instagram, no Facebook, e ele ferrado sem grana. Aí ele acorda segunda de manhã,
põe uma roupinha bacana, pega o ônibus, vai pro calçadão de Ribeirão Preto, imprime aquele calhamaço de currículo todo desatualizado, tá? Com a idade errada, tudo amassado, uma porqueira. Aí ele vai naquele monte de loja e sai distribuindo o currículo, achando que assim ele vai conseguir emprego. Pô, não vai! Não é assim, gente, pelo amor de Deus! Né? Aí chega em casa, aí vai, aí para, come um salgadinho, né? Lá no centro, quase 11 horas da manhã, chega em casa à tarde, fala para a família, para a esposa, para a mãe, para quem for: ah, já distribuí meus currículos, agora é só aguardar. Aí senta na TV, à tarde, sem camisa, mexendo no umbigo e fica esperando alguém te ligar para conseguir uma vaga. E não vai conseguir, pô! Não é assim! Tá? E outra, nós temos um outro problema gigante, uma cultural que, graças a Deus, está acabando, a tal da cunha, né? O gancho, quem te puxa? Ah, eu conheço fulano que trabalha em tal empresa, ele vai me colocar lá, vai colocar lá. Isso tá acabando, graças a Deus. Porque isso aí era a forma de colocar pessoas completamente incompetentes nas empresas. Ainda existe. Prova disso, vai em qualquer empresa aí. Pô, o cara é chefe, baita do incompetente, não era pra estar ali, tá porque é amigo do filho do dono, porque não sei do quê. Isso tá acabando. Cidade de São Paulo, por exemplo, esquece. Não interessa que você é amigo, você tem que ser bom, você tem que saber o que você faz, você tem que estar preparado. É simples assim. Então, ou você aprende a técnica para conseguir um trabalho, um emprego, se recolocar, se colocar, primeiro emprego, sei lá, tudo. Tá? Na verdade, o aluno Sebrato, pelo menos os meus alunos, eles entendiam uma coisa: você entra num curso primeiro emprego, pessoa tem que ter um primeiro emprego, tá? Então vai lá para se preparar, tá de parabéns. Segundo, para se recolocar, porque perdeu o emprego por algum motivo, pandemia é um deles, e eu me preparo lá para me recolocar no mercado. Terceiro, para me reposicionar, para um aumento, subir de cargo, eu já estou num cargo, mas eu quero subir, tá? Quarto, tá? Para empreender. Eu quero ter meu próprio negócio. Já me adiantei, inclusive, que eu queria falar disso no final. Mas o curso também prepara, o curso de assistente administrativo completo e tantos outros cursos prepara para isso, para você ter seu próprio negócio, tá? E quinto, é para aquelas pessoas que estão há muitos anos fora do mercado, tá? Para se atualizar. Ah, eu estou há 20 anos parado, eu quero voltar para o mercado e me divorciei, enfim, tem tantas histórias que a gente escuta. Então a pessoa lá entra no lá no Sebrae para isso, tá? Por esses cinco motivos, é simples assim. E o Sebrae, posso falar com você, eu não preciso te puxar saco de forma alguma, nunca fui assim. Quem me conhece sabe que eu sou extremamente sincero, tá? Sebrae, eu já dei aula em outras escolas. Ele prepara realmente as pessoas para esses cinco tipos de situação. Aliás, já parabenizei a todos que estão aqui assistindo e parabenizo o Sebrae pela iniciativa, ao professor Lucas, ao Grupo Gardiano, também pela iniciativa, tá? Porque essa palestra é aberta ao público em geral, não só para alunos, tá? Então, isso é um trabalho social bacana, fantástico, que o Sebrae está fazendo com toda a população que está nessa situação tão difícil nesse momento. Então, parabéns ao Sebrae desde já. Show! É isso aí, ó. Assim que é bom, assim o povo gosta, a galera aqui gosta, a galera parabenizando aqui, Lucas, aqui no chat, ó, falando é isso aí, a objetividade, belo puxão de orelha, isso é muito bom, tem que ser assim mesmo, tá? E aí, assim, você disse sobre se atualizar, você falou algumas vezes essa palavra. Qual que é a importância de uma pessoa se atualizar? Por que é importante estar atualizado no mercado de trabalho? E por que é que o mercado de trabalho se atualiza tanto? Então, são duas perguntas. Por que eu preciso me atualizar para estar no mercado de trabalho? E por que é que o mercado de trabalho se atualiza tanto? Tem como responder isso? Claro, vamos lá. Gente, o mercado de trabalho, ele sofre revoluções por minuto, tá? Não é por dia, é por minuto, tá? Isso aí até parafraseando uma música da RPM. A todo momento, e agora mais do que nunca, o mercado de trabalho, ele é muito dinâmico. Isso tudo acontece a todo dia, a todo momento. Profissões surgem e profissões acabam, tá? Então, pelo fato do mercado de trabalho ser muito dinâmico, se a pessoa ficar parada no tempo, ela vai ficar fora do mercado, porque o mercado vai mudar, ela não. É simples, não acompanha. Então você tem que acompanhar o mercado de trabalho. E como que eu me acompanho? Me atualizando. Então eu sempre falo, sempre falei a vida inteira para meus alunos, para as pessoas que eu gosto: qual a idade para você parar de estudar?
Nenhuma, não existe idade, pô. Estudar pro resto da vida. Aquela história, ah, eu vou fazer o colegial, não sei o quê, a faculdade, aí eu paro, aí eu acabei de estudar. Não existe isso. Da mesma forma que não existe aquela conversa de eu não gosto de estudar, você não tem que gostar, não é opcional a você. Não é opcional. Isso aí ou estuda ou estuda, ou você tá fora. É simples assim. Então o mercado ele é muito dinâmico, agora mais do que nunca. Estamos vivendo uma revolução tecnológica, a era da informação, entendeu? É tudo muito rápido, e a pandemia acelerou demais tudo isso. Coisas que a gente nem imaginava, por exemplo, isso daqui que a gente está fazendo agora, né? Uma reunião através de um Google... Quem tinha escutado falar em Google Meet antes da pandemia? Né? Isso aqui já não... Meu, é tudo... Então, se você não se atualizar com tudo que está acontecendo, com que a pandemia trouxe aí, você vai ficar fora. Eu sempre dou um exemplo. Ai, Lucas, mas o meu avô, ele era engraxate. E meu sonho é ser engraxate. Tá fudido. Desculpa. Desculpa, às vezes sai aí. Desculpa, eu empolgo. Tá ferrado. Como que você vai ser engraxate em pleno 2021? Não tem mais. Essa profissão acabou, infelizmente. É triste. É, mas acabou. Então você tem que se atentar às profissões do momento. E como que eu me atento a isso? Você tem que ter um termômetro. O que está contratando hoje? O que você imagina que está contratando hoje? Qual setor? Você me antecipando também outro assunto que eu queria falar mais para frente. Né? Setores tecnológicos, tem muita contratação, enfim, depois eu vou me aprofundar mais. Né? E como que eu acompanho isso? Grupos de emprego, por exemplo, que você normalmente participa para ver. Ô Lucas, eu quero de qualquer jeito ser engraxate, mas você está lá no grupo de emprego, faz 9 meses, nunca apareceu uma vaga de engraxate, nem vai aparecer. Entendeu? Pô! Aí, meu, é muito simples, não tem jeito. Você, mas eu só sei ser engraxate. Então você está sendo inflexível, você está sendo rígido, tá? Então você tem que mudar, ser mais flexível, entender que você tem outras atribuições, outras condições, qualidades, tá? Para desenvolver outra atividade, tá? Se naquela tua área que você sempre trabalhou agora não tem mais vaga, então vamos voltar para outra. Aqui ninguém é quadrado, vamos ver. Tá ok? Espero ter sido claro. Gente, eu me empolgo, que às vezes eu falo muito, você pode me cortar, viu, Lucas? Não, assim que a gente gosta, pode deixar, tá combinado. E assim, existem tendências, Lucas, a gente consegue dizer as principais tendências, ou as que mais se destacam atualmente, quando o assunto é mercado de trabalho? Porque eu imagino que muitas pessoas que estão aqui nos ouvindo, nos vendo, né, nos assistindo, estejam se perguntando, cara, para onde caminho? O que vai dar, sei lá, vai dar dinheiro no futuro? Ou o que é uma profissão, entre aspas, garantida no futuro? Para onde caminhar? Estou perdido. Alguém me ajuda? Será que a gente consegue falar sobre tendências, Lucas? Claro, vamos lá. Gente, eu estou aqui a convite do SEBRAC, dei aula lá há muito tempo. Posso atestar a qualidade da escola. Não é à toa que o SEBRAC, a franqueadora, tem mais, não sei se vocês sabem, o SEBRAC são mais de 100 unidades no país, acredito. Não é à toa que aqueles cursos que tem na grade do SEBRAC são escolhidos, tá? Não é de graça. Ah, porque eu acho legal pôr lá assistente administrativo. Não, não é. É porque é uma área que emprega muito. E por que que a área, vou falar primeiro desse, assistente administrativo completo, que é o curso que eu dava aula. E por que que a assistente administrativo completo emprega muito e sempre vai empregar muito? Porque é um curso extremamente abrangente. Cabe um profissional dessa área em todo tipo de atividade. E sabe por quê? Vou dar um exemplo. Ah, o cara é um excelente mecânico de autos. Eu conheço ele, meu tio, ele sabe tudo. E tá sempre, a empresa dele tá sempre quebrada. O que tá acontecendo? Falta de administração. Porque ele sabe, ele entende de mexer com carro. Mas ele não entende de administração, então ele não consegue administrar a oficina. Tá? Então, a mesma coisa, uma excelente cabeleireira, tá? Mas e aí, o salão nunca tá dando certo, por quê? Porque não tem noção de administração. Diga-se de passagem, o curso de assistente administrativo do SEBRAC, ele é um curso 3 em 1, tá? Que é o único curso, a única escola que tem esse curso. E eu digo com segurança, todo curso hoje, inclusive faculdade, deveria ter o que o SEBRAC tem. Que é o curso, o 3 em 1 do administrativo, é a matéria de administrativo, propriamente dita. Aí, anexo a isso, braço a isso, tem desenvolvimento tecnológico,
Hoje nós, a faculdade estão formando excelentes médicos que não sabem mexer no computador. Triste, né? Terrível. Então, teria que ter. A faculdade de medicina deveria sim ensinar o profissional a manusear a tecnologia, um computador, um celular. Porque é triste. Você vai no médico, o cara não sabe. O médico novo, ele não sabe mexer no computador. E por último, o desenvolvimento pessoal. Puxando sardinha para o meu lado, fantástico. Né? O cara é um excelente profissional, só que não sabe conversar. Tá? E tenta conversar com o médico. Né? Tempo de pandemia é triste, né? Terrível. Tenta falar com o médico. O cara não sabe conversar com você, porque não tem desenvolvimento pessoal. Tá? Então, isso aqui é um exemplo dentro de tantas outras competências que tem no curso do SEBRAQ. Outro curso muito importante: cursos na área de tecnologia. Gente, tecnologia é a realidade hoje. SEBRAQ hoje tem o curso de montagem e manutenção de celulares. Quem não tem celular hoje? Todo mundo tem um celular. E celular quebra. Quem arruma? O técnico, o profissional, né, de montagem e manutenção. SEBRAQ acertou em cheio. Um curso fantástico. Outros cursos que têm um futuro, outras áreas que têm um futuro fantástico. Vou dar um exemplo aqui: farmácia. Dá uma volta na cidade. Você passa hoje, amanhã, naquela esquina tem uma farmácia. Brota. Nunca vi tanta farmácia. E se tem muita farmácia, precisa de profissional. Concorda? Então, tem o curso de farmácia lá. Não está lá à toa. Cuidador de idosos. Expectativa de vida do brasileiro cresceu muito nos últimos anos. As pessoas não morrem mais com 60 anos. As pessoas morrem com 70, 80, 90. E onde que quem vai cuidar desses profissionais? A clínica. Você já viram o preço de clínica? Né? Fora da realidade. Então tá lá o curso de cuidador de idosos, que muita gente hoje precisa, porque a pessoa tem que sair para trabalhar, não tem quem cuide daquela pessoa de idade, com Alzheimer, acamada. Então tá lá o curso de cuidador. E por último, os cursos complementares, no caso, inglês. Né? Inglês, ele se enquadra para tudo. Ele vai acrescentar em muito no seu currículo. Tá? Deixei de falar de logística, um outro curso específico muito, tá, muito bom também. Né? Mercado Livre está aí, né? Quantos profissionais de logística precisar? Uma realidade. Né? Então, espero que. Eu concordo, e isso é uma verdade, que esses cursos eles pensam já nas profissões do futuro. Com certeza, pensam assim, foram desenhados para isso, com toda certeza. Você disse, Lucas, sobre o ramo administrativo, você falou sobre assistente administrativo completo, como é que você enxerga essa área administrativa, como um todo, né, de forma geral, para o futuro, tá? Então, embasado no mercado de trabalho, como é que você entende isso? Qual que é a importância da área administrativa no mercado de trabalho? Tão importante quanto a área comercial, né? Uma não funciona sem a outra, né? Dizem, área comercial é o coração da empresa. Se não vender, a empresa morre, o coração para. Se vender e não tiver quem prepara, quem entrega, ela vai quebrar também, né? Então, uma complementa a outra. E para sempre, precisaremos de profissional da área de administração, tá? Sempre. E para sempre, independente de home. Ai, Lucas, mas agora está aumentando o home office. E daí? Você vai trabalhar como assistente administrativo em home office. Mas sempre vai precisar de alguém que atue na área administrativa. Senão a empresa não funciona. Administrativa, eu costumo dizer que são as pernas da empresa, fazem ela andar. Sem os profissionais da área administrativa, a empresa não vai, não anda. Então sempre vai precisar. A oficina mecânica vai precisar, o cabeleireiro vai precisar, a multinacional vai precisar. Sempre vai ser necessário um profissional na área administrativa. É uma área de suma importância. E não, a área administrativa não é mais igual antigamente. Ah, pega o cara aí, coloca ele lá, dá 3 dias, alguém ensina e vai, que vai. Não é assim mais. Não é, mas de forma alguma não é mais assim. Hoje é exigido muito do profissional da área administrativa, até por conta da responsabilidade. Responsabilidade, inclusive, jurídica. O cara faz uma coisa errada lá, imagina o prejuízo que a empresa pode ter. Então, o cara tem que estar capacitado, qualificado para tal. Com certeza. E assim, Lucas, você acha, quer dizer, já deu até algumas, já deu um norte para a gente, umas ideias, mas e a empregabilidade nessa área?
Quais são, dentro do ramo administrativo, quais seriam os setores que você acha que são mais promissores ou que estão contratando mais? Porque as pessoas devem ter se perguntado, né? Você disse que é um curso abrangente, mas existem setores dentro dessa área administrativa que contratam mais ou que têm mais vagas? Que aí o pessoal daqui já consegue ir pensando e bolando estratégias, né? Para aí de acordo com as suas orientações. Perfeito, Lucas. Tem sim. E essas tendências de setores que mais contratam mudam de acordo com o que acontece no mercado. Hoje estamos em meio a uma pandemia, né? Então teve uma modificação do que estava antes da pandemia. E as pessoas têm que ficar atentas a isso. E como que eu fico atento a isso, Lucas? Novamente, termômetro. Quando você está num grupo de emprego, não é só para você arrumar a vaga. Você tem que ficar observar o que está contratando mais, o que não está. Tá? Então, você tem que ter esse senso. Espera um pouquinho. Todo dia eu vou lá, tem uma vaga no ramo imobiliário. Então, quer dizer que o ramo imobiliário está contratando bastante. Vou focar para o ramo imobiliário. Né? Eu separei aqui algumas vagas, alguns setores que tiveram crescimento durante a pandemia. Na verdade, eu fiz uma palestra um tempo atrás, e já logo na pandemia, e nós sabemos que um setor que cresceu muito foi o da construção civil. Por que cresceu muito o setor da construção civil na área administrativa? Porque, a construção civil, o cara, ele vai trabalhar como pedreiro, ferreiro, pintor? Não. Construção civil também tem o setor administrativo. E muito grande, inclusive. As construtoras têm um baita setor administrativo para gerir tudo aquilo. Tá? E por que cresceu muito? Porque a construção civil não parou na pandemia. Ela não parou em nenhum momento. Quase que nada. Acho que parou uma semana, duas, durante toda a pandemia. Então, bombou a construção civil. Consequentemente, bombou o setor imobiliário. Então, essas duas áreas tiveram crescimento e ainda estão em crescimento. Então, Lucas, estou procurando uma vaga no setor administrativo. Fiquem atentos, imobiliários estão contratando muito. Construtoras, empreiteiras, contratando muito. Outro setor, empresas de investimento. Setor, bancos, empresas de... enfim, de investimento. Por quê? Em toda a pandemia, em toda a crise, como ocorrido com essa pandemia, muita gente perde dinheiro, mas muita gente ganha. Investimento é um setor que ganha dinheiro na época de pandemia. Então, ficar atento, bancos, tá? Empresas de investimento que mexem com tecnologia também, enfim. Outro setor que cresceu muito, telemarketing. Também, setor de telemarketing cresceu bastante. Por quê? Uma realidade hoje em dia, hoje é tudo por telefone, pela internet, pelo computador, né? Você não consegue mais ir lá fazer um agendamento. Eu preciso agendar um exame meu de saúde, eu não consigo agendar pessoalmente mais, tem que ser por telefone, né? Eu ligo, fica demorando para atender, porque está faltando gente, né? Então, são setores que eu observei que tiveram um crescimento muito grande. Agora, tem setor, gente, é triste, mas tem setores que também estão em declínio. Setor de eventos, infelizmente. Bares e restaurantes. Complicado. Então, Lucas, a vida inteira eu trabalhei no bar e restaurante. Agora, você está desempregado. Eu estou sendo sincero, desculpa, mas vai ser difícil conseguir de novo nessa área. Começa a abrir a cabeça. Fala, peraí, vou fazer um curso lá para ir para uma outra área, vou me voltar para outro lugar, porque senão vai dar ruim. A importância de estar com o olhar atento, né, Lucas? Precisa ter esse feeling, né? Entendo, olha, o mar não está para peixe nessa área, então eu preciso me moldar, me adaptar e me atualizar para que então eu consiga ter aí condições de entrar nessa nova área. Exatamente. E você disse, né? A gente vem falando desde o início aí da nossa aula, do nosso papo, sobre a área administrativa. O que é que eu preciso fazer para entrar nessa área, independentemente do setor que eu escolha, tá? Qual conduta que eu, aluno ou eu convidado, né, aqui da nossa aula, qual conduta eu preciso ter para conseguir ter sucesso, para entrar de fato, me apaixonar, sei lá, me jogar e para conseguir uma vaga nesse mercado que é tão disputado, como você disse, e que vem se atualizando a cada hora, né, ou a cada minuto? O que você nos diz? Até acho que sendo um pouco repetitivo, mas eu vou falar isso que se precisar mais 1.000 vezes. E falo porque desejo
tudo de bom e muito sucesso a todos que estão aqui. Simples, capacitar-se e qualificar-se. Se você não se capacitar, não se qualificar, você não vai conseguir entrar no mercado. São pouquíssimas vagas. Aí vai o seu currículo, que você nunca fez um curso, nunca se preocupou com isso, e vai o currículo do seu vizinho, que está lá fazendo curso, palestras, workshops, se qualificando, se atualizando. Quem vai ser contratado? Quem você acha que vai... Vamos lá, pelo amor de Deus, quem que você acha que vai ser contratado? É simples, pô! Isso daí já vai ser visto no seu currículo, de cara. Aí, por sorte de Deus, você vai para uma entrevista, que foi o tema, acho que, da penúltima reunião que tivemos aqui, bate-papo. Isso, na segunda. O cara que é qualificado e capacitado vai ser na sua frente. Lá na entrevista não tem como mentir, meu, não tem como se enganar. Ah, mas você conseguiu entrar porque alguém te puxou. Você vai sair logo, logo. Aí, Lucas, eu falo a verdade, o papo é reto, gente. Doa a quem doer. Tem que ver, eu brincava com meus alunos. Tem que, às vezes, falar umas verdades para a pessoa pegar aí e pôr a mão na consciência e falar, peraí, o que você está fazendo por você para você conseguir emprego? Me fala, de coração. Não me fala, não. Pensa aí, responde para você mesmo. O que você já fez por você? O que você está fazendo por você? Agora, segunda pergunta. O que você está fazendo basta? Você acha que não falta algo mais? Tá? Lucas, mas eu estou lendo um livro bacana. Né? Parabéns. Será que você está compreendendo, interpretando o que está escrito no livro, na apostila, no que você está lendo na internet, de forma correta? Será que às vezes não falta um apoio, uma ajuda de alguém? Né? É a história de você aprender a dirigir sozinho e aprender a dirigir com o instrutor. Né? Então, e aí? Será que não está faltando procurar, às vezes, um curso, alguma coisa? Tá? Não estou falando isso aqui para puxar saco do Sebrae, para vender curso, minha intenção não é essa, não. Isso aqui, não existe fórmula mágica, gente. Caminho é um só, e é esse. Ou você evolui, ou você regride, ou você para no tempo, aí você escolhe. Certo? Então, gente, pensem bem. Eu não estou conseguindo emprego, não estou conseguindo trabalho, estou tentando, tá? Será que você não está fazendo tudo errado? E como eu vou saber se estou fazendo tudo errado? Pede ajuda. Vou lá fazer um curso. Perfeito? Perfeito. É isso aí. Tem que pedir ajuda, né? E assim, Lucas, o que é que você acha? Isso a gente se já deu, já falou um pouco, mas assim, algumas pessoas alegam que não tem dinheiro para estudar. Em pleno século XXI, você acha que essa desculpa é válida? Não tem dinheiro para estudar. Tendo em vista que a gente tem a internet por aí, tem tantos meios, o que você acha? Adorei a pergunta. Perfeita. Isso falava muito bem nas minhas aulas. Primeiro, a vida é feita de prioridades. A vida para o brasileiro nunca foi fácil. A minha não foi, acredito que a de ninguém aqui, né? Nada é fácil para o brasileiro. Nada. Nunca foi. E nunca vai ser. Tá? E por não ser fácil, nós não conseguimos ter tudo que a gente quer, né? Infelizmente. Então a gente tem que definir prioridades na nossa vida. Parar, pensar e definir prioridades. E o brasileiro é mestre em errar nesse ponto. É mestre. Parece que ele é treinado para errar. Para colocar prioridades que não, nem. Nossa! Nossa, eu quero infartar. Quando eu dava aula, uma vez eu perdi uma aluna. Ela fez uns 6 meses de curso, era uma excelente aluna. E ela falou: Lucas, eu vou parar o curso. Falei: por quê? Falou: porque ou eu pago o curso, ou eu pago a TV que eu comprei parcelada. Falei, TV? É. Porque eu quero assistir a tal novela. E na minha TV, nossa! Por Deus, gente, me deu taquicardia. Eu juro, me deu uma crise de ansiedade. Pensei que eu ia morrer. Me deu um troço.
Falei, olha, não conseguia nem terminar a aula. Pelo amor de Jesus Cristo! Por que você está trocando conhecimento por Big Brother? Eu estou me segurando para não falar palavrão, gente, que é empolgo. Pelo amor de Deus, penso eu, vou falar por mim. Primeira prioridade na nossa vida, saúde. Isso aí, se não tiver saúde, você não tem mais nada. Então cuide da sua saúde. Muito. E a saúde é uma coisa muito que engloba muitas coisas, alimentação, exercício físico, etc. E no meu ponto de vista, no meu humilde ponto de vista, 37 anos, sou formado desde 2007, já perdi meus pais, não tenho pai, não tenho mãe, não tenho avô, não tenho vó. Um cara que, uma vida, minha história de vida, quem me conhece sabe. Eu sempre tive comigo, depois de saúde, educação. Sabe por quê? Conhecimento, ninguém tira da gente. Pode me tirar tudo, tudo. Minha casa, meu carro, podem tirar a guarda do meu filho. Triste, né? Pesado, né? Mas é verdade. Pode me tirar tudo, mas nunca vão me tirar conhecimento, só se me matarem. O que eu aprendi, nunca mais ninguém... Aprendi a andar de bicicleta, nunca mais eu esqueço. E é o conhecimento que vai te fazer levar aos seus objetivos, aos seus sonhos. Através do conhecimento. O conhecimento vem através de onde? Da informação. Tá? Então, por favor, repense suas prioridades. Tá? Eu vejo muito jovem, muito adolescente. Ah, meu sonho é comprar uma Hornet, sei lá. Comprar um Golf, é comprar não sei do quê. Aí o cara vai lá e compra a Hornet, ou não sei das quantas, às vezes até por caminhos ilícitos. Né? Sou advogado, eu tô na área criminal, eu sei como que é. Sabe o que vai acontecer? Você vai comprar a Hornet, você vai perder a Hornet, vai ficar sem Hornet, sem dinheiro, ferrado, devendo. Né? Se você for pro caminho ilícito, sua Hornet vai vir para pagar o advogado. Então, coloque prioridades na vida, tenha paciência, pense em você, vou aprender, vou chegar lá. Perfeito, gente? Perfeito, é isso aí. E assim, né, Lucas, quem tem força de vontade e atitude vai. A gente nem combinou, mas uma vez a gente conhecia um diretor de uma escola aí, lá da minha cidade, e aí o cara, ele era fera em redação, e a minha família também, né, a gente não tinha dinheiro para pagar a redação e tudo mais, e aí ele falou assim, ô Lucas, se você se voluntariar aqui na escola, me ajudar aqui com algumas coisas e tal, eu dou aula de redação para você. O que que eu fiz? Super aceitei. Uma mão lava a outra. E aí, depois, alguns anos depois, eu consegui ir bem, muito bem na redação do Enem, consegui fazer faculdade e tudo mais. Então, assim, tem como dar um jeito. Tem como. Se a gente tem, de fato, força de vontade e age, não é só ficar esperando também cair, né? Mas se a gente age, é possível, sim, com toda certeza, a gente conseguir resultados melhores. Você já disse, mas eu quero para que as pessoas aqui entendam um pouco mais. Qual é a relação, assim, por que que fazer o curso, por exemplo, do assistente administrativo completo, ou qual que é a relação entre esse curso e o mercado de trabalho? O que que esse curso me dá de base para que eu possa ir bem no mercado de trabalho? Ele abre a minha visão em quais aspectos? Que diferença eu tenho de uma pessoa que não tem esse curso? Quem é só complementando a anterior, não parecendo um debate político, réplica, tréplica, quem quer, dá um jeito, quem não quer, arruma uma desculpa, né? É muito, muito complicado, e parabéns pela seu relato aí de vida, fantástico, louvável, que bom que todos pensassem dessa maneira. É, eu tenho um filho de 8 anos, né, só complementando, e ele não mora comigo, por questão de circunstâncias da vida, e o que eu quero para o meu filho é saúde, então eu pago lá, há um convênio médico para ele, né, dentro das condições, educação, pago a escola dele. É isso que eu quero deixar para ele, tá? É o mínimo que eu posso deixar para ele, é o mínimo. Porque aí depois, com saúde e educação, ele vai atingir os objetivos dele, vai chegar lá. Então a ordem é essa, tá? Ah, mas e o lazer? Espera um pouquinho, paciência, vem depois. Ou não, faz, tem o lazer com o que você pode, tá?
pessoal tá pedindo aqui no Instagram para eu virar o rosto. Na verdade, peço desculpa que eu tô fazendo a live em dois, num aparelho e em outro. Tô no Google Meet e no Instagram, por isso que eu tô, né, me virando aqui, tá, gente? Bom, a pergunta, por que é importante o curso de administração, qual que é o diferencial em relação a quem não tem? Total, né? O que você aprende no curso de administração do SEBRAC? Desde como se portar numa entrevista, como montar um currículo, como aonde procurar um trabalho, isso dentro da área de desenvolvimento. Isso é uma pequena parte do curso, tá? Dentro do desenvolvimento pessoal, tá? Como que eu vou me portar numa entrevista? Como eu vou fazer meu currículo? Como eu vou responder perguntas de uma entrevista? Né? Como eu devo ir vestido? Mais do que aprende? Ah, aprende no negociação, setor comercial, um setor que emprega muita gente, quantas vagas de venda. Lá no curso administrativo você aprende negociação, vendas, técnicas de negociação e vendas, tá? Você aprende mais do que? Ah, empreendedorismo. Você tem aulas de empreendedorismo, fantástico. Você tem aulas de autoconhecimento, né? Isso da parte de desenvolvimento pessoal. Na parte da aula de administrativo em si, você aprende a conhecer a empresa como um todo, setores da empresa, né? E organograma, né? E por aí vai, tantas outras. Parte de informática, aprende como mexer no Excel hoje. Nossa, pacote Office, Excel, Word, e internet, tantas outras coisas, aplicativos, né? Me esqueci de falar, o SEBRAC, eu não sei se ainda está na grade, mas tinha um curso fantástico de games para os mais novos, que é uma realidade hoje, né? O curso de games fantástico também, sensacional, a ideia do SEBRAC para os mais novinhos. Desenvolvimento de games, acho que era aí, depois me corrige, Lucas. Não sei se ainda tem, está na grade, era um curso fantástico também, tá? Então, o curso de administração vai te preparar por completo, igual eu disse, é um curso 3 em 1, ele vai te deixar preparado por completo, para você conseguir um emprego, se manter no emprego, ter bons resultados no emprego, atingir suas metas, subir de cargo e, eventualmente, montar o seu próprio negócio e ter sucesso ali, né? Eu queria só comentar um relato aqui, Lucas, eu acho que nós temos tempo. Eu até comentei com a Virlane, nossa gestora, coincidência ou não, antes de ontem à noite, eu recebi uma mensagem de um ex-aluno, de nome Pedro, um excelente ex-aluno, um dos melhores que eu já tive, isso que eu dou aula desde 2008, sem parar, sem interrupção. E ele conseguiu, ele jovem, super, muito novo, e ele tinha um projeto, quando estudava com a gente, de montar sua própria marca de roupa e seu e-commerce. E ele conseguiu, e ele me mandou o link, nossa, eu chorei, eu confesso que eu chorei de alegria, de emoção, de verdade, porque eu torcia muito por ele. Ele conseguiu o e-commerce montado e muito bem montado, inclusive até comprei já uma camiseta da marca dele, né? E espero, até não sei se ele está assistindo ou não, espero que sim, mas eu vou fazer um convite, inclusive, um dia para ele fazer um depoimento aqui pro nosso SEBRAC. Ele aprendeu muito, ele declarou que ele aprendeu muito com a gente, está tendo muito sucesso. Tá ok? Desculpa aí sair um pouquinho do script. Não, não. Inclusive, isso já fazia parte, faz parte da próxima pergunta. Você já respondeu, mas eu quero que você fale um pouquinho mais. Antes, cara, que experiência bacana, hein, Lucas? Nossa, que show, cara. E é gostoso, né? Porque você tem um retorno, né? Ou seja, ele queria, mas não ficou esperando. Ele foi atrás, procurou, desenhou, talvez até quebrou a cara, mas foi e fez acontecer. Interessante. Então, sim, eu ia fazer uma pergunta: se é possível que o aluno que sai desse curso de assistente administrativo completo, se ele consegue empreender, você já nos deu uma resposta. Sim, é possível, então, que o aluno egresso, né, do curso empreenda. Você pode nos falar um pouco mais sobre a relação do empreendedorismo com o curso de assistente administrativo completo? E que, cara, eu realmente fiquei bobo com esse exemplo aí. Bom, vamos lá, Lucas. O empreendedorismo, ele é uma das matérias do assistente administrativo, e para mim, eu simplesmente, eu sou apaixonado, eu amo o empreendedorismo, tá? Eu amo o empreendedorismo. Eu amava dessas aulas. O SEBRAC tem, acredito que tem ainda, não sei se paralisou por causa da pandemia, um projeto que incentivava os alunos a criarem seus próprios negócios, né? Sejam fictícios, mas alguns reais, né? Alguns fictícios que se tornaram reais, né?
E nós, professores, preparávamos os alunos para montarem seus próprios negócios, né? E é fantástico. É fantástico, porque o brasileiro, ele é muito criativo, né? O brasileiro, graças a Deus, entre mortos e feridos em pandemias ou não pandemias, desempregos e não desempregos e por aí vai, ele se vira, né? E como que ele se vira? Empreende. Ele empreende. O empreendedorismo sempre foi a salvação da lavoura nas crises do Brasil. Sempre. Tá tudo dando errado. A água não tá no pescoço, ela tá aqui. A água tá aqui. O que que eu faço? Eu vou vender cachorro quente. Vou vender bolão, gelinho, sacolé, como preferir. Tá? Eu vou vender bolo, eu vou vender torta para os vizinhos, mas eu vou me virar. O brasileiro, graças a Deus, ele sempre se virou. Né? E com essa criatividade toda e um apoio de um curso de professores. Às vezes esse projeto dá muito certo, ele estoura, o cara fica muito bem. Nesses anos que eu dou aula, eu tenho, não é um, são vários exemplos que eu fico muito feliz e orgulhoso de alunos hoje que estão muito melhores, inclusive, que eu. Assim, modéstia à parte, eu já estudei muito, né? Batalho muito, até hoje trabalho muito, e eu vejo alunos hoje muito bem, eu fico muito feliz que eu fiz parte disso, de certa maneira. Né, que o Sebrae fez parte disso. Isso é fantástico, é maravilhoso. É a maior satisfação de um professor. Né? A pessoa tem uma ideia, ela chega com essa ideia crua no Sebrae, nós fazemos essa mentoria. Tem um outro aluno de nome Uri, esse também é um fantástico também. Fiz toda uma mentoria, um trabalho com ele. Né, um marceneiro de primeira qualidade. Né? Não sei se está assistindo aqui também. E até hoje, hoje ele virou meu prestador. Eu contrato ele para fazer serviço em minha casa, indico ele no meu bairro. Cara fantástico. Ele precisava de um norte. E aí nós demos o norte. Ele montou a empresa, tem o CNPJ, criou o logo, criou a marca, faz o marketing dele. Enfim, fantástico. Sensacional. Né? Aprendemos marketing também, noções de marketing, nosso curso de assistente administrativo completo. Né? Bastante. Né? E é fantástico, Lucas. Eu tenho uma ideia legal, então vamos lá. Ah, Lucas, eu já tenho um carrinho de cachorro quente, só que estou vendendo pouco. Vamos lá que eu vou te mostrar o que está faltando no seu carrinho. Eu já fui comer, saí da aula e fui comer cachorro quente em carrinho de aluno. Fui lá falar, vamos ver o que está errado aqui. Primeiro, a iluminação já estava errada. Falei, ó, você está num lugar muito escuro, você está debaixo dessa árvore que a árvore te esconde. Vamos trocar o lugar. Entendeu? E isso aí aprende também no curso, obviamente. E a ideia é colocar em prática para explodir, para dar muito certo. Então, o empreendedorismo, gente, para quem gosta, só tem um cuidado: não queira empreender sem instrução, que é aí onde você cai do cavalo. A pessoa, às vezes, sai do emprego de uma vida, pega o acerto e vai lá e vai empreender em algo que vai dar tudo errado, né? Ela perde todo aquele dinheiro, perde ela. Nossa, meu Deus, terrível. Então, quer empreender? Te incentivo muito, mas primeiro você estude, aprenda a empreender, tá? Plano de negócio, wishing, e tantas outras coisas. E como que eu vou aprender a empreender? Fazendo curso. Lá no nosso curso de assistente administrativo, aprende. Nós temos o Sebrae também, que dá um auxílio aí, né? Mais superficial, mas também dá. Mas não empreenda sem ter conhecimento, senão você corre o risco de cair do cavalo. Tá ok, gente? Perfeito, é isso aí. E aí, Lucas, tem inclusive uma pergunta da Letícia aqui, ó. E para um jovem que vai começar no mercado de trabalho, você teria algum conselho, Lucas? Você já falou bastante, né? Deu algumas dicas. Mas e um conselho de amigo, um pessoal próximo aqui. Que conselho você daria para um jovem que está começando agora? Letícia, tudo bem? Boa noite já. Olha, são vários conselhos que a gente tem, né, para o primeiro emprego, né? O primeiro dele, lógico, é você se capacitar e ter um diferencial. Não sei sua idade, Letícia, mas vamos lá, que você tenha 16, 17 anos, está tentando procurar um emprego. É você e sua sala inteira do colegial que está procurando, tá? Não é só você. Como você faz para se diferenciar dessa sala inteira? Se qualificando, tendo um diferencial, tendo um curso a mais, porque o colegial todos vão ter igual. Né? Mas você vai ter um curso a mais. Então, esse é o primeiro conselho. Agora, o segundo conselho bem específico: redes sociais. Eu sempre falo isso. Fiz uma palestra inteira só disso, né? Cuidado com as redes
Sociais. Rede social hoje em dia é uma febre, é uma realidade. Não estou mandando ninguém apagar a rede social, não é isso. Muito pelo contrário, não apague, tá? Hoje, quando você manda um currículo para uma empresa, 93% das empresas vão procurar você nas redes sociais para te achar. Eles vão olhar a sua rede social, tá? Então, cuidado com o que você posta, com os seus comportamentos, tá? Com posições, às vezes até políticas e outras tantas, cuidado. Isso aí pode te segregar, pode te eliminar daquela concorrência, daquela vaga. Então, se você está procurando emprego, você tem que ter um cuidado redobrado com a sua rede social. Cuidado com as fotos que você posta, com roupas, com bebidas, né? Enfim, tantas outras coisas. Existe uma coisa chamada netiqueta, não sei se vocês já ouviram falar. Netiqueta, sabe o que é netiqueta? Etiquetas nas redes sociais. A maioria das pessoas não sabe o que é isso, deveria saber. Para parar de passar vergonha, tá? Para parar de perder oportunidade, tá? Então, se você está procurando emprego, cuidado. Cuidado com o que você posta. Tem muita gente que posta algo dirigido a uma ou duas pessoas, só que ela esquece que ela tem mais 5 mil amigos vendo aquela postagem. Vai ver a quem ela dirigiu e vai vir mais 4 mil e tanto. E aí? Você se queimou para 4.997 pessoas e atingiu as duas que você queria. Olha o tamanho do prejuízo. Então, cuidado, tá bom? É importante, né? E assim, Lucas, e para quem, a Letícia perguntou para quem é jovem, tá? E para quem já tem uma certa idade e, como você disse, sei lá, já perdeu, não está mais na sua área, talvez uma profissão que já nem existe mais ou não está tão forte, como essa pessoa poderia se readequar, se reajustar para entrar no mercado de trabalho? Você tem algumas dicas para a gente? Uma pessoa que já tem mais idade, né? Que já é mais experiente e tudo mais. Claro, vamos lá. Escutava muito de alguns alunos: ah, depois de 40 não contrata mais, 50 então é impossível. Aí eu fazia uma pergunta: nossa, conheço tanta gente de 50 anos que está tão bem, tão empregado, bem contratado, por que que ele está contratado e você não? Pessoa abre o olho: meu Deus, por quê? Porque ele se atualizou, upgrade, né? Ele foi lá, ele está atualizado, ele nunca parou de estudar. Ou se ele parou, ele voltou, né? Ele foi humilde em reconhecer que ele estava parado no tempo, que ele precisava ouvir, às vezes, de um professor mais jovem, normal, o que ele tinha que fazer, né? Porque tem muita gente que é ignorante. Não, eu não vou, você acha um moleque desse aí vai querer me ensinar? Eu sou advogado, eu faço audiência. As audiências hoje são virtuais. Eu chego a ter dó quando eu faço audiências com advogados muito de idade. Às vezes, eles perdem a ação, o cliente tem prejuízo, porque eles não se atualizaram, não fizeram o curso, não sabem mexer no computador nem no celular, e o prejuízo de quem quer é do cliente. Gente, pelo amor de Deus, como eu já disse, não existe tempo para parar de estudar. Estudar é sempre. Tá? Ah, Lucas, mas eu tô com 57 anos, eu não tô conseguindo ir pra escola mais. Ué, o mundo tá na sua mão, na palma da sua mão. Um celular não é só pra Facebook, Instagram, não. E WhatsApp, não. E ficar vendo piada ou vídeo no YouTube. Pô, faz um curso. Tem tantos, como o Lucas disse, tem tantas informações gratuitas na internet, tantos cursos bons, gratuitos na internet. Por que que você tá fazendo? Né? Ah, mas minha área já não contrata mais. Ui, troca de área. Ah, mas eu não consigo. Consegue? Lógico que você consegue. Acredite em você. Se você não acreditar em você, ninguém vai. Simples assim. Então, levanta a cabeça e bora, vamos que vamos. Nossa, tive alunos lá, em especial alunas, mulheres, de 40, 50, 60 anos, fantásticas, que entraram no curso e não sabiam ligar o computador, tinha medo. Saíram entendendo de Excel muito mais do que eu. Sensacional. Lembro de muitas. Ângela, Márcia, tantas outras. Né? E se desenvolveram. Outros conseguiram recolocação. Outros conseguiram promoção no trabalho. É só querer. Só fica fora de trabalho quem quer.
Aí fica arrumando desculpa, porque eu tô velho, porque eu não sei o quê. Pô, porque... Oi? Pô, para com isso. Mostra que você é melhor com o mais novo que você pega a vaga dele. Simples assim. Olha aqui, Lucas, tem alguns relatos aqui. Olha, a Luzia disse assim: eu tenho 58 anos e estou amando o curso SEBRAC. O Jefferson colocou assim: ele falou também. Olha, a Paty falou, perdão. A Paty falou o seguinte: depois que eu vi uma faxineira de 54 anos que passou na faculdade de biologia, fiquei mais animada. Aí o Jefferson falou que até a avó dele, sabe? A avó dele, que tem 79 anos, consegue mexer no celular e tudo mais, mostrando o quê? É possível desde que a pessoa queira, tá bom? A gente tem mais algumas perguntas, vamos lá. Tem um relato, na verdade, da Camille. Ela colocou assim: obrigada, professor, pela aula. Até me incentivou a começar o curso de logística. Estava pensando em não fazer, mas depois dessa aula, estou indo correndo me inscrever. Parabéns, Camille, show de bola. É isso aí. A Lucimeire perguntou o seguinte: Lucas, trabalho com decoração e com a pandemia deu uma queda. Aí resolvi fazer o curso de farmácia. Você acha que eu estou no caminho? A Lucimeire quem perguntou. Primeiramente, parabéns. Fico muito feliz de ter conseguido incentivar alguns de vocês a voltarem a estudar, dado um gás aí, um up, seja meio na porrada, né? Mas é o meu jeitão, gente. Desculpa, mas é que eu gosto de falar a verdade, né? Hoje eu tô indo bem, não tô falando palavrão. Eu falo muito mais normalmente, né? Mas eu falo na emoção. Lucimeire, vamos lá. Você tá no caminho corretíssimo. Perfeito, fantástico. Infelizmente, sabemos que o setor de eventos, que envolve decoração, ou não sei qual especificamente, decoração às vezes de interiores, não sei qual o trabalho seu em específico, mas em geral ele teve uma queda, é real isso, né? Pessoas. Por exemplo, que iriam decorar suas casas nesse momento não vão decorar mais, porque não sabe o dia de amanhã, então vão segurar o dinheiro, deixa a decoração de antiga, ou quem faria uma decoração, uma festa, não vai ter mais a festa. Lucas, estou indo para o setor de farmácia, fantástico. Dá uma voltinha na cidade, todo dia nasce um Drogon Super, um Drogasil, ou uma Drogaria São Paulo numa esquina, né? Então, vaga sempre vai ter, né, no setor de farmácia. Né? E as farmácias têm uma particularidade. Muitas delas funcionam 24 horas, outras. Tempo, então, três turnos, dois turnos, então sempre vai estar precisando de funcionários. Tá ok? Alguém teve um relato aqui da. Tem uma faxineira que entrou em biologia. Teve uma outra situação de uma ex-aluna minha, que a mãe, a vida inteira foi faxineira. A vida inteira. E ela fazia faxina pesada. A mãe era especializada, ela não arredava a pé, né, de serviço, de trabalho. E ela pegava o serviço. E o que fosse, ela pegava e resolvia. A filha fez o curso de assistente administrativo no SEBRAC. E o que ela fez? Ela transformou o trabalho da mãe numa empresa de limpeza pós-obra. Última notícia que eu tive é que a empresa, hoje a mãe não trabalha mais, a mãe ela só vai ver o trabalho e fala o que tem que ser feito. Última notícia, eles tinham 32 funcionários registrados e uma frota de 5 carros, todos zero. De limpeza pós-obra. Ou seja, ela fez um curso, ela aprendeu a empreender, aprendeu a tocar e foi lá e pegou o que a mãe sabia, o trabalho da mãe, fez uma junção e eu sei que eles estão muito bem. Pelas fotos do Instagram eu vejo que eles estão muito bem, pelas viagens, né? Eu fico muito feliz. Caramba, hein? Frota de 5 carros, 32 funcionários. Que história bacana, hein, Lucas? Com certeza a vida tá boa, né? Mas mérito deles, né? Com certeza, esforço, resultado de muito esforço, dedicação, empenho e com certeza de profissionalização. Interessante, muito bom. Tem mais uma. A Fernanda Neves de Castro perguntou o seguinte, Lucas. A Fernanda, ainda em relação às redes sociais, deixar as contas no privado, isso pode prejudicar ou não? Esse privado eu também não entendi, não sei se é isso que você. Fernanda, privado é o quê? Você pode, por favor, falar aqui para gente?
Eu entendi, Lucas, eu entendi. O que, que é o privado que eu imagino que ela quis dizer? É você deixar a sua rede social fechada só para os seus amigos terem acesso. Penso que seja isso, Fernando. Se não for, me corrige, por favor. Não, não é bom. Sabe por quê? A empresa vai entrar e não vai ver nada. Aí você vai ser desinteressante também, tá? Ou tem aquela possibilidade de você liberar algumas coisas, outras não, né? É, dá um pouco mais de trabalho, né? Eu sei que tem aquela possibilidade. Essa foto vai para pública, essa daqui não, melhores amigos e tal. É, dá um pouco mais de trabalho. Também é um meio, é uma forma. Só que deixar completamente fechado a rede social não é bom. Até porque hoje em dia a rede social é uma baita ferramenta, desde que você saiba utilizá-la. É uma baita ferramenta de marketing pessoal, mas você tem que saber utilizá-la da maneira correta. Inclusive, o curso do Sebrae que ensina isso, tá? Marketing pessoal, fantástico. Saiba fazer seu marketing. Agora, muita gente faz um marketing negativo. Não sabe o que está fazendo, mas está fazendo um marketing negativo, usando as redes sociais contra si mesmo. Né? É só foto com bebida, bebida, bebida. Porra, eu vou contratar um alcoólatra para minha empresa? O cara só bebe, porra. A mãe não vai aguentar acordar para trabalhar? Não vai chegar no horário? Né? Ou se não, só foto sensualizando, sensualizando, sensualizando. Pô, minha empresa é séria. Né? Então, tem que ter esses cuidados. Outro cuidado também, daquela primeira pergunta, né, para o primeiro emprego. Hoje, vivemos a geração dedinho, ninguém vive mais longe do celular. Conseguir um emprego, saiba dosar. Ali é para você, no local de trabalho, não é para você mexer no celular. Ou, se for permitido, com responsabilidade, com horário, se policie. Já vi muita gente perder emprego porque não consegue sair do celular. Cuidado, gente. Atenção total, né? Pequenos detalhes fazem toda a diferença, Lucas. Pequenos detalhes, né? É isso aí. E assim, Lucas, por conta do horário, a gente vai precisar encerrar, tá? Mas eu gostaria de pedir para você, você consegue dar um resumo para a gente de tudo que você falou? Os principais pontos, para o pessoal ficar tudo fresquinho na cabeça, os principais pontos, dá para fazer para a gente? Lucas, se me permitir, rapidamente, queria trocar o resumo por um pequeno teste que eu sempre faço nas minhas palestras. Bem bacana. Claro, manda bala. E é para todo mundo, tá? Inclusive para você, viu, Lucas? Para minha amiga Viviane, que está aí. Vamos ver, manda Para todo bala. mundo. É, agora, nesse momento, rapidamente, aqui na cabeça, liste por ordem de prioridade: 1, 2, 3, 4, 5. 1. É o principal. E o cinco, né? É, menos principal. As cinco coisas que você mais ama na sua vida. Um, dois, três, quatro, cinco. Pode ser pessoas, coisas. Ah, eu amo minha mãe. Eu amo meu carro. Eu amo meu cachorro. Quero que você liste as cinco. A um, a dois, a três, a quatro, a cinco. Agora, vocês têm um minuto. E pense aí, guarde com vocês. Cinco coisas que vocês mais amam na vida. Perfeito. Agora, vou fazer uma pergunta. Já listaram? Acredito que sim. Quanto tempo você levou para colocar o seu nome nessas cinco coisas aí que você mais ama? Aliás, você colocou você nessas cinco coisas que você mais ama? Você colocou você ou não? Responda para você. Se você se colocou, em que posição você está? Se você se citou em primeiro lugar, você está no caminho certo. Você tem que estar sempre em primeiro lugar na sua vida. Ai, Lucas, mas é meu filho. Não, não é seu filho, é você. Porque se você não estiver bem, você não consegue fazer bem para ele. Então é primeiro você. Tá? Se você se citou no meio do caminho aí, em terceiro, repense suas prioridades. Agora, se você nem se colocou nessa ordem, para tudo e reorganiza a sua vida. Porque você não está cuidando de você. Se você não cuidar de você, ninguém vai cuidar. Então, você sempre em primeiro lugar. Isso não é ser egoísta.
Egoísta está dando primeiro eu, segundo eu, terceiro eu. Não é isso. É você, você em primeiro lugar. Tá? E Deus acima de tudo. Deus está, Deus não está nessa ordem. Deus está acima. Isso aí, gente, é indiscutível. Tá? Mas aqui, em primeiro lugar, você. Tá ok? E para fechar agora, gente, eu costumo dizer que nós todos nascemos uma pedra bruta. Vocês sabem o que é pedra bruta? Aquela pedra toda, você acha na rua, toda bagunçada, tudo danada, isso é uma pedra bruta. Toda cheia de pontas, nós nascemos uma pedra, todos nós. Cabe a nós nos lapidarmos. O que é nos lapidarmos? Melhorarmos essa pedra bruta, transformar ela numa pedra polida, numa pedra bonita. Né? Nós vamos nos trabalhar, nós mesmos vamos trabalhando sobre nós mesmos, e esse é um trabalho mais difícil do mundo. Isso chama-se evolução. Evolução. Cabe a você permanecer a vida inteira uma pedra bruta, sem evoluir, cabe a você regredir, ou cabe a você regredir, ou ficar estático. Ou se lapidar, se melhorar. Dia após dia, minuto após minuto. Só cabe a você, a decisão é só sua. Melhore dia após dia. Esse é o conselho que eu te dou. Sua vez vai chegar. Nada é fácil para brasileiro, já falei. Ah, Luque, mas eu tentei, não consegui. Hoje não, amanhã você vai conseguir. Seja resiliente, sempre. Tá? Não é fácil. Henry Ford, marca carro Ford, ele quebrou 3 vezes antes de dar certo. De virar essa potência que virou multinacional, que é a marca de carro Ford. Tá? E tantos outros exemplos. Então, não desista fácil. Perfeito? E capacite, seja um profissional de alta performance. Muito obrigado, presença de todos, de coração. Muito obrigado, Lucas. Muito obrigado ao Sebrac, escola que eu dei aula. E tenho muito orgulho. E muito obrigado à família Gardiano. Um grande beijo, um abraço a todos vocês. Obrigado, Lucas, e parabéns pelo projeto, pela condução. Obrigado você. Inclusive, Lucas, aproveitando, tem alguns relatos aqui, ó, de algumas alunas colocando. Olha, a Bianca escreveu assim, ó. Hoje foi dia de tapa na cara mesmo, de acordar para a vida. Eu amei, já quero fazer mais cursos. Aí a Letícia, olha, adorei a live, me deixou cheia de ideias para me atualizar e lá na frente ter sucesso e mais conhecimento. Então, esse foi o nosso objetivo, tá? Na verdade, a gente que agradece você, Lucas, pela sua disposição, tá? E por tudo que você fez aí por nós, ok? Pessoal, aproveitando, o curso que o Lucas falou para a gente foi esse, ó, tá bom? Assistente administrativo completo, ok? O curso que o Sebrae oferece. Tem também outros cursos, ele também citou, né? Cuidador, farmácia, manutenção de celulares, ele também citou, inglês e muitos outros cursos. A ideia aqui é que você tenha um curso de acordo com a sua vontade, aquilo que mais atrai você, tá bom? Show de bola, pessoal? Então, fiquem atentos. Amanhã tem mais, não terminou, tá bom? Amanhã tem mais, a gente se encontra e a gente vai conversar sobre comportamento versus sucesso. Então, segunda, a gente conversou sobre entrevista de emprego. Ontem, primeiros socorros. Hoje, mercado de trabalho. E amanhã, algo para fechar. Qual que é o comportamento que você precisa ter para obter sucesso em todas essas áreas e em outras áreas que você queira aí, que sejam importantes para você. É sobre isso que a gente vai falar, tá bom? Eu muito obrigado ao Lucas, muito obrigado a todo mundo que participou, um abraço e até amanhã, te espero lá, hein? Obrigadão, pessoal, um beijo para vocês, tchau, tchau.